Hoje é dia de Free Fire! O jogo mais pedido, disparado por todos vocês, tá aqui no canal hoje. Caralho, maneiro, mano. E é o seguinte, esse vídeo é patrocinado e eu vou falar muito rápido. Você quer gemar sua conta no Free Fire? Esse e ainda é por cima ganhar trapa. Cashback, que é dinheiro de volta? Nosso e se patrocinador quanto mais mesmo, você então comprar, pode deixar passando mais você aí ganha na trapa. Skins dos seus jogos favoritos e outros mimos da Razer. Pois é, galera. Chegou o Razer Gold. O crédito virtual da Razer pra você carregar Free Fire e mais de 34 mil jogos. Ó! Oh, como funciona? É carregue como se fosse um o Razer card, Gold. Tá ligado, nem precisa trapa. De cartão de crédito, é só ir diamante, em uma das mais de 5 milhões de lojas no mundo que vendem. Compre moedas do seu jogo favorito, a liberação é imediata e valendo agora, começa agora por tempo limitado. Entre agora em gold.razer.com, link tá aqui na descrição. E aí você escolhe Free Fire ou qualquer outro jogo, compra seus Dimas e ganhe até 10 reais de volta na sua conta Razer Gold como cashback. Felipe, como que eu compro? Você pega o seu rico dinheirinho, vai depositar numa lotérica e pronto. Que isso, ou Deus. Pode ser por boleto. Relaxa, Trapos. Ou falou até que aqueles cartões eu tava envolvido presentes nesse vídeo Razer do Felipe Gold Neto, que você embora no supermercado. Felipe, também tem uns treinos 10 horas, daqui a pouco, sim, tá ligado, Trapos? A sua compra com Razer Gold é liberada imediatamente e o seu cashback entra na hora no seu saldo Razer Gold. Beleza, agora que eu já dei a dica, falei até de gemar, eu só tô virando Professional Free Fire já sou. Eu vou lá começar a partida, vambora. Gente, eu jogo muito, tá? Só avisando, caso você fique impressionado com as minhas habilidades, porque eu realmente sou muito bom. E Nobru, tá desafiado, irmão. Só isso que eu tenho pra te falar. Ah, tá desafiado. A me ensinar, no caso, tá? Nobru versus Pamonha. Vambora, começar. Por que, que o Cristiano Ronaldo tá na motoca? Só lembrar os botões aqui, ok. Aqui bate. Beleza, aqui deita. Mas deitar é pros fracos. Isso é o que um covarde faria. Eu não preciso deitar! Ah, eu tenho o Pupu, tá, gente? Só pra deixar claro, caso vocês não tenham percebido, eu tenho o Pupu aqui, ó. Ó o Pupu. Pupu! Rapululu! Bora, bora, bora. Olha lá o Cristiano Ronaldo ali. Vocês viram? Ih, tamo em bermuda, hein? Eu tô de short. Sou rebelde. Esse negócio de bermuda, não. Gostaram da minha piada? Então senta o dedo no like e se inscreve no canal que eu tinha esquecido de pedir. Se inscreve agora, vai. Antes de eu pular de paraquedas. Clica nesse inscrever-se e clica nesse like. Onde é que eu vou soltar? Eu tenho que ir pra um lugar onde os noobs vão, pra não correr muito risco. Esses lugares mais cheios assim é pra onde os experts vão. Eu vou... pra cá. Pronto. Bora, Pupu! Ah, não, tem outro cara ali. Sai da minha aba, rapá! Passei. Pera, eu quero cair aqui, ó. Aqui parece ter coisas, a pranchinha ó. Dele, casinha. Insana, vem, Pupu, vem isso! O Pupu me protege, gente. Outro patamar, vamos, homem, tá com tem uma com moral, motoca é, ali, é da Pupu, se liga. Motos são importantes pra gente denunciar onde a gente tá. Chegamos, pega os itens. Com a Anitta, e pronto. Com o que é isso aqui? Peguei uma prancha elétrica. Uma foice? Ah, agora eu tô pronto pra porrada. Agora ninguém me segura. Como é que eu joguei todos esses anos esses jogos sem ter uma foice? Me digam. Ih, meu Deus, muitos tiros, muitos tiros. Tô com medo dos tiros. Pô, que casa mal construída na beira do barranco, cara. Vai ter deslizamento aqui. Fiquem atentos se vocês estão vendo alguém. Não faço a mínima ideia se a arma que eu peguei é boa. Olha que moto bonita e estilosa, mano! Mas não, Felipe. Mantenha-se com compostura. Professional Free Fighters... Isso. Eu sou o Professional Free Fighter. Eu só não sei entrar na janela, mas é normal. Colete, excelente. Ih, tô ouvindo passos. Eu ouvi, hein. Ave Maria, movimentação, Trapinha. Caraca, eu tomei um susto pegando item. Tem que acelerar até o vídeo. E ele tá com a foice, tá? Pra galera, acho que eu tô sozinho no mapa. A foice tá alguma pesando, coisa parece ter ocorrido tá nessa então, região. Já é meio lento. Não sei se foi e aí ele malária. Colocou a foice. A teve foice surto tá de pesada, dengue aqui, eu acho. Andar muito nenhum rápido, inimigo tá apareceu ainda, gente. Isso é um bom sinal, tá? O Gold quem entra. Segundo Gold os experts especialistas em Free Gold Fire, quando você não vê inimigos, significa que você escolheu um bom local. Trocar aqui por essa outra arma, porque eu tô com duas armas iguais. Peguei uma mina! Como é que eu uso a mina? Mina terrestre! É... não sei usar. Como é que eu boto? Coisa boa. Ih, botei. Aqui. Vem, Pupu, cuidado! Essa arma parece boa. Não entendo nada de armas. Coringas. Pra onde que eu tenho que ir? Não, tô no lugar certo. Vambora. Kit de primeiros socorros. Caralho, Coringão tá jogando contra o Ceará, né, é coisa de covarde. Fábio Santos, eu de sou um pênalti. Professional Free Fighter, não o preciso homem. Recuperar minha própria mas vida. Mas já tomou um a zero do Ceará, já da tropa. O que é isso aqui? Tem uns containers na árvore. Eu não conheci a árvore disso, não. Tem a árvore que dá laranja, tem a árvore que dá maçã. Essa daqui dá container. Nunca tinha visto parecido. Ah, isso aqui é bom, ó. Isso aqui é bom. Boa.
comer um cogumelo. Não faça isso na vida real, é só no jogo, tá? Na vida real, você provavelmente vai ficar laranja e morrer. Mano, só tem 11 vivos. 10 vivos. Eu vou ganhar sem matar ninguém, caralho, velho. Caralho, olha a partida que ele entrou, tropa. Meu Deus. Podia ter pego aquela motoca. Dei molinho. Eu dei tão molinho que eu dei molão. Ó, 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 achei a AK. Eu vou trocar essa arma YouTube de plástico pela AK. Faz essa é a tão hora ruim que os professional free fires ficam revoltados se eu tiver feito uma bobagem e cortam esse trecho fazendo oh não, oh não, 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 não. Espero que a AK seja melhor do que a arma de plasma. 8 vivos. Ih, eu tô na área do drone. Não tô? Não, tô nada. Tô longe pra caramba da área do drone, filho. Cala tua boca. Urrão, mano. Vou pegar um carro. Eu preciso de um veículo, galera. Não tá dando, não tem ninguém. Eu preciso de um veículo pra poder chegar na área de conflito. 7 vivos. Com licença, o senhor é um veículo? Você é quase um veículo, né? Que isso, mano? Parece que é veículo de turista. Ok, vai ser isso aí mesmo. 6 vivos, tropa. Ih, eu não sei pilotar isso não, hein? Bora, vamos atravessar essa ponte aqui. Uhul! Eu sou vida louca! Eu dirijo um veículo ridículo! Eu sou um pacifista! Eu não quero matar ninguém! Vou chegar até o fim desse jogo sem matar absolutamente ninguém! Só andando aqui, dando meu rolê! Ih, meu Deus! Isso aqui não vai dar certo, não! Peraí, peraí, isso não vai dar certo, não! Ou vai, ou vai! Ih, deu certo sim, rapá! Eu tenho um par... Tem alguém atirando em mim? Foi a dungeon, tropa. Bombas! Olha, show de fogos! Fogos de artifícios! Tem uma canoa aqui, né? Será que dá pra pegar a canoa? Vocês veem que o meu interesse no jogo é outro. Acho que não dá pra pegar a canoa não, gente. Pô, frustrante, hein? Cadê os trouxas? Cadê os trouxas? Não tô xingando não, gente, porque eu sou bruxo e os outros são trouxas. Vamos, Pupu! Eita, meu Deus do céu, bati com minha locomotiva! Alô, tem alguém no jogo? Dá um sinal de vida aí, pra poder transformar em sinal de morte. Ah, não! Tá não! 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 Quem me atiras? Não! Meu Deus morri. Do céu. Morri pra uma tia de katana. Em minha defesa, eu fiquei no top 5, tá? Ó. Oh. Sem matar ninguém, tropinha. Ridícula. Ok, tá bom, tá bom. Essa não valeu. Mano. Vambora. Bora, não vou cometer esse erro de novo, prometo. Não vou pegar veículo. Vai ficar fazendo ah, react? Agora não, sim, tropa. Pô, agora só o avião é vermelho. Isso aí mesmo que ele falou de mim lá. Agora vai. No vídeo era dele. Era esse o problema. E já vou entrar na sala. Vamos ver onde é que eu vou sair. 10 horas já, vamos pra um lugar de paz, tranquilidade e afetividade. Vamos aqui pra esse. Não, esse pique tá bem no meio do mapa, né? Tem cara de ser muito perigoso. Isso é o que um covarde diria! Vamos para o pique! Meu Deus do céu, tem outros seres humanos por aqui. Tô com medo, tem muitos. Ele não vira prancha, tá ligado? Muitos, eu vos digo, muitos! Que eu fiz? Vai pra longe! Longe, longe! Mano, você é batido no ar. Por que eu decidi vir pra cá, gente? Que ideia de estúpida. Corre! Vou morrer. Pega tudo logo, anda, vai, vai. Meu Deus do céu, que arma cocolenta. Aqui, essa parece melhor. Ok, agora eu tô nervoso. Ih, peguei uma arma. Aí eu digo uma pra vocês de, que o Free Fire é pica, né, tropa? Panela, eu quero! O cara não precisa e fazer aí? Um vídeo é o símbolo do jogo. Sendo pro tô player, de camper. Matando 20, tô de camper, 30, meu parça! Jogando campeonato, tem nada. Ficar de só o cara tem gravar, tempo, né? Fazer uma resenha, né, tropa? Ih, meu Deus, essa arma parece boa. Gosta. Vou aí trocar a AK por ela. Essa ideia é boa, mas ela tava brilhosa. Ô, ô! Tá vindo, tá vindo, tá vindo. O cara é foda, mano. Ave Maria. Não atira, não? Nada a ver! Nada a ver! Eu atirei no meliante, ele não sofreu dano. Aí ele atirou em mim, eu morri na mesma hora. Instantâneo? Não, isso tá errado. Pupu, vamos mostrar como é que se faz, vai. Agora pra valer. Meu Deus, o Cristiano Ronaldo. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ele tá dançando. Pronto, salvei. Eu não vou passar vergonha de novo, isso é uma promessa que eu faço. Sem mais vexames. Meu erro nessa última partida foi amar demais. Certeza. Vamos pra um lugar menos perigoso dessa vez, Felipe. Ok, vamos sair aqui e vamos... Não, pro outro lado, pro outro lado. Meu já Deus tem um céu. Cara lá embaixo já. Aí fica difícil, né? Os caras caem mais rápido que eu! Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá! Pra lá! Ferrou. Olha o caminho que eu vou ter que correr pra chegar na casa. Ih, já morri.
Eu prometi que eu não faria mais vexames e é isso que eu vou entregar. Eu não minto. Eu não erro nas minhas promessas. Tem cara Ferrou. Aí já. Já até mataram aí. Ferrou. Morri. Vai pegar a moto. Vai! Foge! Foge daqui, pelo amor de Deus! Por que ele não atirou em mim? Será que ele é meu amigo? Peguei a moto e saí voado, mano. Essa é a minha estratégia. Pelo menos eu sobrevivi. Na dúvida, pega uma moto e sai correndo. Pô, você é meio inútil também, né? Maneiro, nem pra mano, tu se meter na frente das balas, tomar um pouco de dano por mim. Tô vendo ninguém, mano. Parece seguro aqui. Leopoldo me falou que esse lugar é muito seguro. Ai, Jesus Cristo, barulhos de tiros. Eu não daria certo na guerra, porque eu ia me borrar todo nos tiros que eu ouvisse. Olha isso. Olha a quantidade de barulho. Pegar a tal de Vector. Tem um nome legal. Eu escolho arma pelo nome. Se o nome é maneiro, eu pego ela. Ou se ela brilha. Vem, Pupu. Aqui é um bom lugar pra você fazer xixi, hein? Esse não, cara é coelho. Ele tá de rambona, mano, ao invés dele pegar a Vector. Meu Deus do céu, mano. O papai gostou! O papai gostou! Falei que acabou a vergonha. Eu avisei pra vocês. Ban, quer ver, ó? O papai gostou, o papai gostou muitão, o papai gostou. Tô com cutela, hein? Ferrou. Ele tá agachado, cara. Eita que? Porra. Por quê? Mobru, olha o cara, Mobru. Ele deu um teco, eu morri, mano. Que arma que esse cara tinha? Mas disparado foi minha melhor partida e a prova de que eu sou um professional Free Fire. Mas falando sério agora, como vocês devem ter percebido, não sei se vocês conseguiram perceber, eu ainda não sou muito bom, tenho muito a evoluir. Então, quero deixar aqui o convite pra quem quiser jogar Free Fire comigo aqui no canal, encham o saco dessas pessoas aí que são os professional Free Fire de verdade, pra eles virem aqui gravar e me ensinar a jogar. Que aí eu vou virar um professional e vai começar a ter mais vídeo de Free Fire aqui no canal. Então se inscreve, deixa seu like, se inscreve no canal e não esquece, link do Razer Gold tá aqui embaixo direto, na descrição. Quem sabe não rola uma gameplay lá com o Felipe Neto, que o cara é brabo, né, tropa? Pode falar o que quiser, mano. Não, o cara só tem só... Tá aparecendo aqui deixa na tela. Só 41 milhões de inscritos e é um dos caras mais influencers do mundo, tá ligado? Ele entrou no livro das 100 pessoas mais influencers do mundo, tá ligado? Ele entrou no livro. O cara é pica, né, tropa?